agora um momento de pura energia positiva. Essas mãos no ar. Positiva. Mãos no ar. Só abanam os dedos. Toda a gente com as mãos no ar. Só abanam os dedos. Energia positiva. Vamos embora. Toda a gente. Como é que é? Quando eu disser, vai toda a gente saltar com muita energia positiva. Pensamento positivo. Olá! Toda a gente assim, com as mãos no ar. Assim, assim. Ok, quando eu disser, começa tudo a saltar. Só quando eu disser. Toda a gente com as mãos no ar. Vamos lá! Toda a gente, energia positiva. Está tudo pronto para saltar. Vamos lá! Let's go, people! Are you ready? Essas mãos, ninguém tira as mãos. Vamos embora! Are you ready? Comece a saltar as mãos, as mãos. Toda a gente começa a dar. I'm not.